Tá um bebê. É a criança aqui. Na hora de revelar, na hora de revelar. Na hora da sua casa, eu vou arrumar ele como uma bebê dentro da escola. A criança viu o papel verde. Fala, sombra! Thank you.
3D, sertanejo. Tem 3D. Nossa, tchau. Ah, essa foi uma bosta, hein? Não, essa foi ruim. Opa, horrorosa, horrorosa.